Boa tarde. Sejam todos bem-vindos. You are welcome here today. Ao Teatro Paulo Autran, to the Theater Paulo Autran, Sesc Pinheiros. The International Seminar, Democracy in Collapse, is a realization of Sesc São Paulo and Boitempo. Com apoio with the support of the Rosa Luxemburgo Foundation, Maurício Grabois Foundation, Claxo, and promotion of Folha de São Paulo, Marie Claire Brasil, 451 Magazine, Carta Capital Magazine, and Brazil Current Network. Along the last 4 days, the seminar has promoted debates and reflections about the origins and differences in historical perspectives and political and social perspectives that perpass, interspass the concept de ampliar nossa capacidade de reflexão sobre o assunto e fomentar o estabelecimento do diálogo democrático. O seminário contou com o curso A Democracia Pode Ser Assim, Histórias, Formas e Possibilidades, e com um ciclo de debates, conferências e palestras com a presença de mediadores e debatedores nacionais e internacionais. Nesta tarde, temos a honra de receber Angela Davis. Para a conferência de encerramento do seminário. Lembramos que o seminário está sendo gravado em sua íntegra e que os conteúdos serão brevemente disponibilizados online. A conferência de hoje, além de gravada, está sendo transmitida online pelos canais do Sesc São Paulo e da Boitempo no YouTube e pelo Facebook do Sesc São Paulo. Sua permanência na sala autoriza o eventual uso de sua imagem. Informamos que após a conferência, o público presente no teatro poderá fazer perguntas por meio das fichas inclusas no bloco de notas do seminário. As perguntas deverão ser entregues e serão repassadas à mediadora Adriana Ferreira Silva, editora executiva da revista Marie Claire, a quem convidamos ao palco agora. Boa tarde a todas e a todos que estão aqui hoje. Queria primeiramente agradecer a Boitempo e ao SESC, que são os responsáveis por esse imprescindível ciclo de debates que a gente acompanhou nessa semana, e principalmente pelo convite por estar aqui nesse momento histórico. Por fim, obviamente, eu quero agradecer em nome de todas e todos aqui presentes a Angela Davis por vir ao Brasil nos inspirar com suas palavras no momento em que a gente está precisando tanto de exemplos para lutar em favor dos oprimidos. Poucas pessoas viveram experiências tão dramáticas quanto a filósofa e professora emérita da Universidade da Califórnia, Angela Davis. Em sua autobiografia política, escrita em 1972 e finalmente lançada no Brasil pela Boitempo, Angela descreve o cenário de sua infância, quando descobriu o racismo morando num bairro que ficou conhecido como Dynamite Hill, a colina da dinamite, devido aos constantes bombardeios realizados por racistas e supremacistas brancos para intimidar e expulsar os vizinhos, famílias negras de classe média que começavam a se mudar para a região. A situação não era muito melhor em outros bairros de Birmingham, cidade no Alabama, onde ainda existia segregação quando Angela Davis nasceu em 1944. Em Nova York, onde fez o ensino médio, Angela descobriu que, apesar de a segregação não ser instituída como no restante dos Estados Unidos, tampouco era verdade a propagada harmonia racial do norte do país, pois o racismo estava entranhado nas estruturas políticas e sociais, criando a perseguição à população negra. Graduada pela Universidade de Brandeis, Angela Davis especializou-se em francês e cultura francesa em Paris, cidade onde conheceu o professor Herbert Marcuse, que apresentou a teoria crítica e a instigou a estudar filosofia na Escola de Frankfurt, na Alemanha. Neste mesmo período, no entanto, o movimento pelos direitos civis e pela libertação negra fortalecia-se nos Estados Unidos,
com a criação de organizações como o Partido dos Panteras Negras, na Califórnia, em reação à brutalidade policial indiscriminada contra a comunidade negra. Ângela decidiu, então, que era chegada a hora de voltar para casa. Em 1967, ela aterrissou na Califórnia e passou a atuar ao lado de diversas organizações do movimento Black Power, além de filiar-se ao Partido Comunista. No começo dos anos 1970, Angela Davis estava engajada na luta pela libertação de 3 jovens ativistas encarcerados na prisão de Soledad, quando o adolescente Jonathan Jackson, irmão de George Jackson, um dos 3 presos políticos, utilizou uma arma comprada por Angela numa ação que previa o sequestro de um juiz como moeda de troca pela liberdade dos rapazes. O evento terminou com a morte do juiz, do próprio Jonathan e de outras pessoas. Como consequência disso, Angela Davis foi acusada de sequestro, conspiração e assassinato. À época, eram todos crimes puníveis com a pena de morte, o que a levou a uma fuga de 2 meses e a inclusão de seu nome na lista dos 10 fugitivos mais procurados pelo FBI. A prisão, em 13 de outubro de 1970, deu início a uma campanha por sua libertação que levou centenas de milhares de pessoas às ruas do mundo todo, num movimento de denúncia e sensibilização que garantiu, depois de 16 meses de prisão, Angela fosse finalmente julgada e declarada inocente, o que representou uma vitória para o movimento em favor dos presos políticos. Desde então, Angela Davis dedica sua vida à luta pela abolição do sistema prisional, aos estudos das relações de continuidade entre passado escravagista e o atual complexo industrial prisional, à defesa do fim da militarização da polícia e às reflexões sobre o papel da mulher negra na sociedade. Sobre este tema especificamente, o livro Mulheres, Raça e Classe, lançado pela Boitempo, traz uma das primeiras análises feministas negras sobre a experiência da escravidão nas Américas, em textos que serviram de base para o surgimento do feminismo negro, relação entre reflexão intelectual e militância política, e o estudo da interseccionalidade, conceito fundamental para pensar as categorias de opressão de gênero, raça e classe. Para a escritora e poeta norte-americana Alice Walker, Angela Davis é a prova de que é possível sobreviver, resistir e superar a força máxima do poder corporativo e o Estado focado na destruição de alguém importante, porque esse alguém inspira a solidariedade coletiva. Com vocês, Angela Davis. Muito obrigada. Muito obrigada por essa introdução maravilhosa, apresentação maravilhosa. E agradeço a vocês por esse acolhimento entusiasmado. Essa é a minha primeira visita a São Paulo. Eu já estive no aeroporto várias vezes, passando pelo aeroporto a caminho de Salvador. Deixe-me agradecer ao SESC e à Boitempo por convidar-me para participar desse seminário internacional intitulado A Democracia em Colapso. Eu compreendo que houve muitas conversas interessantes ao longo desta semana e a maioria de vocês compareceram aos outros painéis e as apresentações e palestras? Sim? Pergunta. Eu gostaria de dizer que essa conferência está ocorrendo aqui no Brasil de forma que semelhante a conversas que estão ocorrendo nos Estados Unidos, na Inglaterra, como vocês sabem, nas Filipinas,
e várias outras partes do mundo nas quais a democracia está sendo atacada, está sob ataque. Eu estou especialmente emocionada pelas conversações que estão ocorrendo aqui no Brasil, principalmente quando eu me lembro que há pouco tempo atrás, pessoas que amam a liberdade pelo mundo afora, incluindo a mim mesma, buscavam, olhavam para o Brasil como um farol de esperança. O Brasil não era somente aquele que nos mostraria o caminho para a justiça econômica, mas também tendo finalmente reconhecido a representação falaciosa da democracia racial. O Brasil demonstraria, portanto, para o mundo como genuinamente iniciar um processo que movimentaria-nos na direção de uma igualdade substancial, racial e de gênero. O Brasil era a nossa esperança porque esse caminho em direção ao futuro surgia porque afro-brasileiros e afro-brasileiras, e principalmente mulheres afro-brasileiras, estavam emergindo, se erguendo, redefinindo democracia e trazendo demandas democráticas radicais em função, em prol da justiça social, política e econômica. Essas reverberações da Marcha das Mulheres Negras em 2015, que não ocorreu há muito tempo atrás, vocês se lembram? Essa marcha contra o racismo, contra a violência e em prol do bem-estar, do bem-estar. Essas eram reverberações, repercussões que foram sentidas pelo mundo afora. Quando eu falei na Universidade Federal da Bahia em 2017, durante o Julho das Pretas, eu me lembro muito especificamente das mulheres jovens negras presentes no espaço. Eu sentia pessoalmente a energia que estava impulsionando as exigências, as demandas por mudança. Eu também me lembro que depois que nossa irmã Marielle Franco foi assassinada no Rio de Janeiro, e após as eleições ano passado, não vamos falar sobre essas questões, eu compareci ao Congresso de Mulheres Negras em Goiânia, e mesmo que as pessoas estivessem em profundo sentimento de luto por Marielle e muito perturbadas pela questão do golpe que removeu Dilma Rousseff e o aprisionamento de Lula, elas também estavam expressando sua determinação de continuar a luta em prol da liberdade. Marielle continua, permanece viva, e ela permanece como um farol de esperança pelo mundo afora, para as pessoas que acreditam profundamente na possibilidade da transformação racial no Brasil, nas Américas e por todo o planeta. Ela não acreditava que o racismo estava destinado a ser uma característica permanente da sociedade humana. Mesmo com um legado de 500 anos, ainda assim poderia ser abolido. Vocês deveriam saber que, por razões políticas, sou sempre crítica dessa identidade americana, referindo àqueles de nós que vivem naquilo que, desde os anos do final dos anos 700, que tem sido se referido como os Estados Unidos da América. É como se as pessoas que moram nos Estados Unidos
são os únicos que no hemisfério inteiro que merecem ser chamados nesse país particular que deve representar todas as pessoas da região. De fato, se houvesse um país para ser representado, todos os povos desta região, deveria ser o Brasil e não os Estados Unidos da América. É essa mesma lógica colonizadora que permite que a categoria humana seja representada por humanos que são brancos, humanos cuja história é aquela de manter escravizados no cativeiro e de colonização. Essa lógica leva a uma hierarquia interna dentro desta categoria humano. E essa mesma forma colonizadora nos Estados Unidos que permanece em relação às pessoas de outras regiões das Américas. Eu já disse várias vezes, afirmei que eu ficaria muito orgulhosa de me chamar, de me denominar americana, se essa designação implicasse relações igualitárias entre todas as pessoas deste hemisfério. Marielle Franco poderia, portanto, ser a minha amiga, camarada, irmã. E assim como as pessoas que estão atualmente ocupando a Casa Branca são aqueles que são chamados criminosos e criminosas, aquelas pessoas cujo paredão, cujo muro busca manter de fora. Deveria haver espaços onde havia um destino para se viajar. Essa América imaginada, ela pressupõe a extirpação do Estado-nação e um reconhecimento de que aquilo que está pressuposto como uma identidade coletiva natural, o Estado, é ideológica, está ligada historicamente à emergência do capitalismo e de sua burguesia. Isso é, portanto, por isso que as democracias mais antigas, como as norte-americanas, a norte-americana dos Estados Unidos, da França, sempre privilegiaram a classe burguesa, a burguesia branca. E não somente todos aqueles pertencentes à burguesia branca, porque as mulheres eram excluídas. E os homens brancos, pobres, eram excluídos. Então, vamos falar um pouco mais sobre isso, esses desafios da democracia. Mas vamos falar também que os feminismos negros da região, que são representados pelos legados de Marielle Franco, de Luísa Bairros, Lélia Gonzalez, Carolina Maria de Jesus, e tantas outras no Brasil que nos ajudaram a mudar a nossa forma de pensar sobre a democracia. E também estou pensando sobre o movimento de mulheres negras na Colômbia, estou pensando sobre o fato de que na Costa Rica, Epsi Campbell foi recentemente eleita a primeira mulher negra vice-presidente na América Latina. Todos esses feminismos nos chamam, nos convocam a reimaginar as nossas conexões, as nossas relações e como elas podem ser expressadas se nós não estamos sempre comprometidos e estamos sempre sendo pressionados por estruturas obsoletas, cada vez mais obsoletas, da nação Estado capitalista. Pessoas indígenas nos levam nas Américas a pensar que nem sempre o mundo foi da forma que atualmente existe. Como foi apontado, se não existia no passado, não há um imperativo interno que insista na permanência dessas formações de Estado com forças militares, com polícia, com muros.
e fronteiras. Se não existia no passado, pode deixar de existir no futuro. Marielle Franco sabia que a liberdade era uma luta constante e o seu legado continua a ser defendido por aqueles e aquelas que continuam levando adiante a luta contra o racismo, a violência, a homofobia, a destruição do meio ambiente. A ativista Jacine Ferreira da Silva, Preta Ferreira, e eu compreendo que ela foi recentemente libertada, estou correta? Isso é uma vitória, nós temos que celebrar nossas vitórias. Mas eu quero citá-la, que disse que esse processo me ensinou enquanto pessoa, como mulher negra, como ativista e como uma pessoa das classes menos favorecidas, é que eu não posso parar. Ensinou-me que eu devo prosseguir. Ela disse que não é somente um movimento Libertem Preta, é Libertem as Pretas. E todo mundo deveria reconhecer que mulheres negras livres é dizer que nós queremos liberdade para todos e todas, para todas as pessoas. Quando nós consideramos que as lutas históricas das mulheres negras nesse hemisfério, reconhecemos que não pode haver democracia sem a participação das mulheres negras. E, por outro lado, quando as mulheres negras se movimentam em direção à liberdade, elas não estão somente representando a si mesmas, elas estão representando todas as comunidades. Comunidades indígenas, comunidades negras, pobres, comunidades que são vítimas de exploração econômica, de opressão de gênero e de violência racial. Como dissemos, quando as mulheres emergem, as mulheres emergem juntamente conosco. Isso é uma lição importante sobre a luta em prol da democracia. A democracia que exclui pessoas negras não é uma democracia de forma alguma. A democracia que exclui as mulheres negras não é uma democracia de forma alguma. Se queremos compreender o segredo de estabelecer caminhos em direção à democracia, vamos observar os movimentos liderados por mulheres negras. Vamos apoiá-las e trazer outras pessoas para que possamos nos juntar a elas. E possamos então nos juntar aos movimentos de base que realmente estão destinados a mudar o mundo. A democracia é muito mais complicada do que um processo eleitoral que nos permite selecionar representantes políticos. Além disso, nós sempre, historicamente, vivenciamos democracias que são profundamente falhas. Democracias que ativamente engajaram em exclusão, democracias que têm coexistido com a escravização, com a colonização e, de fato, o genocídio que a possibilita. As democracias têm coexistido e têm sido influenciadas pela supremacia branca, democracias que transformam as pessoas indígenas em pessoas invisíveis. Mas o que eu estou dizendo? Todos os termos não estão completamente contraditórios dentro da democracia ou cancelam, anulam completamente essa noção de democracia? Vocês já ouviram falar de uma democracia que é baseada na exclusão das pessoas que deveriam ser protegidas pela democracia? Uma democracia da supremacia branca? O que eu estou apresentando aqui é que seria um erro muito grave pressupor que nós simplesmente precisamos voltar a um período no qual os atuais presidentes dos Estados Unidos e do Brasil foram eleitos. O que está nos Estados Unidos quer voltar para o passado, antes até das leis dos direitos civis,
antes das consciências no que diz respeito à violência e ao assédio sexual anterior aos direitos dos imigrantes. Ele quer anular tantas de nossas vitórias de justiça social. Este aqui, neste país, quer parece identificar-se com as ditaduras militares. Talvez eu esteja incorreta. Ditaduras militares e estados policialescos, estados policiais. Ele quer retornar a um passado no qual os direitos das pessoas negras, pessoas indígenas e mulheres eram simplesmente não, eram desrespeitados. O que eu estou sugerindo é que seria bastante incongruente para nós pressupor que a democracia que queremos reside no passado. É claro que aqui no Brasil podemos apontar para um momento no qual o Partido dos Trabalhadores emergiu, representando possibilidades novas e futuros novos, mas estas esperanças foram esmagadas pelo impacto do capitalismo global. Nós precisamos, porém, sempre nos lembrar que essas promessas que não foram cumpridas, que foram formuladas no passado, nos ajudam a criar agendas para lutas futuras. Essa tendência conservadora de olhar para o passado buscando respostas é especialmente problemática nos Estados Unidos. Há aquelas e aqueles que pressupõem que, se pelo menos Clinton tivesse sido eleita, e eu gostaria que ela tivesse sido eleita, mas essa pressuposição está incorreta, porque se ela tivesse sido eleita, talvez tivéssemos evitado a atual crise da democracia. É verdade que, a despeito de todas as suas falhas, alguns e algumas de nós argumentávamos que as pessoas precisavam votar contra a pessoa que atualmente ocupa a Casa Branca. Nós não chamamos ele pelo nome. Eu vou dizer para vocês que seria melhor simplesmente usar outros termos para descrevê-lo. Porque vocês sabem que em algumas culturas, quando vocês chamam, evocam um determinado nome, você está evocando aquela energia e nós não queremos fazer isso. Então, estou seguindo o exemplo do jovem, das mulheres jovens na Casa dos Representantes nos Estados Unidos, Omar and Rashida Tlaib e Alexandria Ocasio-Cortez. E Nayana Pressel, elas nos ensinaram a referir-se a ele como a atual pessoa que ocupa atualmente o endereço Pennsylvania número 600, Avenida Pennsylvania número 600. O que eu estou tentando argumentar aqui é que a eleição de Clinton não teria resolvido os problemas da crise, das desigualdades econômicas profundas, da violência do Estado, das todas as questões de injustiças raciais e de misoginia estrutural. Há uma instituição na qual todas essas desigualdades e injustiças estão profundamente arraigadas, sobre a qual eu gostaria de falar. Desenvolvendo trabalho pela grande maioria, maior parte da minha vida, eu gostaria de falar um pouco sobre a democracia e a prisão, que está diretamente ligada a estruturas de policiamento. Aqueles e aquelas que serão provavelmente mais sujeitos a serem policiados e aprisionados são aqueles que vêm de comunidades pobres, que são as vítimas, os alvos do racismo estrutural, da violência
contra as mulheres que está relacionada ao racismo. Eu compreendo que aqui no Brasil há pesquisadores, pesquisadoras e ativistas que têm examinado, investigado e protestado contra o papel crescente das instituições carcerárias, e entre elas há protestos contra o retorno da tortura para dentro de prisões e celas no Brasil. Eu compreendo que as mulheres têm sido torturadas na Bahia. E que numa prisão masculina, os prisioneiros foram forçados a tirar toda a sua roupa. O que me fez lembrar Ática, a rebelião de Ática e o massacre que ocorreu em Érica em 1971. Talvez vocês tenham visto as imagens de centenas de prisioneiros nus, foram forçados a tirar suas roupas e cantar o hino nacional. Vocês ficaram sabendo disso? Vocês foram informados disso? Bom, isso me fez levar a refletir um pouco sobre as relações entre o encarceramento, o aprisionamento e a democracia. E falarei sobre os Estados Unidos. Nos Estados Unidos, realmente, há uma responsabilidade de oferecer essa instituição carcerária como modelo para o mundo. Talvez essa tenha sido o presente óbvio da democracia norte-americana para o mundo. E os Estados Unidos, o processo ou o projeto de institucionalizar a prisão como modo dominante de punição foi ligado à metamorfose pós-revolucionária governamental durante o final dos anos de 1700 e no início de 1800. O surgimento da penitenciária nos Estados Unidos foi percebido simultaneamente como uma evidência dramática do processo de democratização e, ao mesmo tempo, como um sintoma de uma desigualdade de gênero, de raça e de classe que faziam partes arraigadas nessas estruturas dessa nova democracia. O aprisionamento como punição significou que a negação das liberdades propiciava uma prova negativa da emergência da liberdade como um padrão social. A negação da liberdade, o que é aquilo que significa o aprisionamento, a negação da liberdade era, assim, por assim dizer, a exceção que provava a regra, que comprovava a regra. E durante esse período foi interessante porque houve aqueles que argumentaram que crimes menores ou aqueles mais graves, infrações mais graves, não deveriam propiciar a justificativa para negar a liberdade às pessoas. A essas pessoas, de fato, houve debates na América pós-revolucionária que livraram a punição ao corpo e todos os tipos de punições que antes eram consideradas, entre aspas, bárbares ou barbares. Mas havia debates relativos à nova forma de punição, à prisão, e havia radicais que advogavam pela abolição de todo e qualquer tipo de punição. E se isso tivesse prevalecido, essa perspectiva, talvez nos Estados Unidos a invenção da penitenciária não teria ocorrido, e isso poderia ter modificado o mundo de várias formas. Mas
claro, não prevaleceu, como foi apontado, e outra, é um elemento que subjuga a história intelectual da prisão é precisamente a persistência dos argumentos para sua abolição, quase sempre sobrepostos por chamados pela reforma da prisão. E a prisão tem mantido, obstinadamente, tem se estabelecido como uma instituição hegemônica na democracia norte-americana, ironicamente ainda se apresenta tanto quanto evidência da democracia e, portanto, assim sendo a sua exceção necessária, e como uma contradição irreconciliável. A pergunta que eu gostaria de fazer é se uma consideração mais profunda da relação entre o aprisionamento e a democracia poderia estabelecer um arcabouço mais produtivo para os argumentos contra a hegemonia da prisão e, portanto, em prol da abolição da prisão atualmente, incluindo aqui no Brasil. A articulação das instituições carcerárias com as ideologias democráticas neoliberais, contrapostas contra a ameaça do terror, recapitula a história dos princípios da democracia norte-americana, que executava o projeto de estender liberdades e direitos para alguns, enquanto negando esses direitos e liberdades para outros, negando-as principalmente para as pessoas que eram escravizadas, as pessoas negras escravizadas, pessoas de descendência africana que eram sujeitadas à escravização. E a pergunta que eu gostaria de apresentar quando estamos aqui concluindo essa conferência sobre a democracia em colapso, o que seria, o que ocorreria se pensássemos que o aprisionamento está tão ancorado nas concepções liberais da democracia e está infectado por essa exclusão racial, que nós não conseguimos despensar ou desestabelecer essas instituições sem reconceitualizar democracia, sem reconceitualizar a democracia. Isso requer que nós prestemos atenção muito séria entre as interdependências do capitalismo e o racismo, que são responsáveis pelas instituições peculiares da democracia nos Estados Unidos. E, claro, a escravidão sempre foi referia-se à instituição da escravidão como a instituição peculiar. Vocês devem estar familiarizados com esse termo, mas eu acho que, na verdade, a democracia era a instituição peculiar. A punição da prisão, ao mesmo tempo que era fundamentada e constituía negativamente direitos individuais e liberdades, foi de alguma forma expandida para além das margens da democracia. E de forma bastante real, era a negação que a democracia liberal necessitava como evidência de sua existência. Eram os restantes da negação constitutiva da democracia liberal. A punição carcerária, a punição que leve a negar os direitos e liberdades, só faz sentido em uma sociedade que respeita supostamente direitos e liberdades individuais. É por isso que o aprisionamento e encarceramento como punição somente surge com a democracia capitalista. Talvez, ao invés de falarmos sobre democracia, eu deveria, antes disso, falar uma democracia capitalista, porque isso faria mais sentido, principalmente se nós estamos tentando preservar a democracia como
aquilo que nós estamos lutando em prol do futuro, a democracia que virá, a democracia do futuro, que não é uma democracia capitalista do passado. Enquanto eu referia a essa questão, os sujeitos neoliberais democráticos sabem que são livres, porque eles não estão aprisionados. Mas essa negação é necessária, é uma negação necessária que demonstra o valor da liberdade. E de alguma forma é bastante semelhante à escravidão. Como que as pessoas sabiam que elas eram livres durante a era da escravidão? Porque eles, era possível apontar para a escravidão, eles poderiam apontar para os escravizados e dizer: eu sei que eu não sou livre porque eu sou, não sou escravo. Eu sei que eu sou, desculpe-me, eu sei que eu sou livre porque eu não sou um escravo ou uma escrava. E hoje dizemos: eu sei que eu sou livre porque eu não estou no cárcere. E existe essa fascinação persistente com a prisão. A prisão foi durante algum tempo destino turístico durante o século XIX. Nos anos de 1858, 10 mil pessoas visitaram uma penitenciária grande, Eastern State, nos Estados Unidos. Mas é claro, alguns de vocês podem ter observado o desenvolvimento dos movimentos contra o encarceramento em massa, os movimentos para a abolição das prisões nos Estados Unidos e outras partes do mundo, e aqui também no Brasil. E parece-me que o chamado constante para a reforma carcerária, o chamado constante para a reforma democrática da prisão, é aquilo que tem mantido esse tipo de formato de punição ainda vigente e que leva a possibilitar a tortura, a violência e a perpetuação da noção de que a prisão é uma forma permanente de punição. Então, por onde podemos buscar inspiração nas lutas contemporâneas em prol da democracia? Talvez alguns de vocês possam dizer: França. Nós sabemos que a França ocupa um papel bastante importante na história da democracia, certo? Qual é? Liberdade, igualdade e fraternidade. Mas isso pode não ser muito útil no momento. A França não é muito útil no momento, principalmente nessa noção de secularidade, das noções de discriminadoras que pressupõem que as mulheres muçulmanas não têm a permissão para usar, para estar presente em espaços públicos, usando o hijab. E em algumas instâncias, escolas também determinaram que o comprimento dos vestidos das meninas devem ser transformados em uma justificativa para suspensão. A França, então, não está sendo muito útil no momento. Vamos observar os Estados Unidos, porque os Estados Unidos se apresentam como a primeira democracia moderna. Mas eu não acho que os Estados Unidos também tenham sido muito útil. E se pudermos pensar sobre as conceitualizações originais, elas eram tão exclusionárias que precisaríamos a reconhecer que
nessa era da fundação da democracia norte-americana, era uma democracia das minorias que envolviam pessoas brancas, mas não somente, simplesmente, não pessoas brancas como um todo, porque, como apontei, as mulheres eram excluídas e, ao mesmo tempo, homens brancos pobres também eram excluídos. Então, era uma situação na qual a democracia era uma democracia para a minoria. Não há uma contradição, então, nesses termos? A democracia deveria... Como é que você define a democracia? Como você definiria a democracia? Há definições mais simples, referem-se a maioria tem o papel de estar na liderança. Mas se nós olhamos nos Estados Unidos, era uma democracia das minorias. E podemos, portanto, reconhecer que quase todos os passos avançando a democracia norte-americana têm sido conquistados por pessoas que lutam contra o racismo, a exploração econômica, ataques contra as pessoas trans, contra o racismo. E essas lutas, e eu não estou familiar suficiente com as questões pertencentes ao Brasil para estabelecer semelhanças, mas essas lutas são geralmente referidas, se refere-se a elas como política de identidade. Política de identidade, principalmente interesses especiais. E se você quer imaginar uma abordagem democrática, deveria ser essa conceitualização global, universal, essa noção do todo, essa constituição que diz, a constituição, que todas as pessoas sejam livres. E deveríamos abrir um parêntese nesse documento fundador, a Constituição, com exceção dos escravos e pessoas negras, mulheres, pessoas pobres, e com exceção... E quando essa lista de excluídos, essas categorias excluídas foram excluídas, nós vamos perceber que é uma minoria muito pequena. Eu quero citar uma amiga minha, Linda Burnern, que tem observado a questão política norte-americana, observado, examinado, e que trabalha em prol do movimento feminista, e ela desafiou aqueles e aquelas que referem-se à luta pela democracia como política de identidade. Na minha experiência, aqueles que lutam em prol da são aqueles que estão engajados em identidades, em políticas de identidade. Nem aqueles que trabalham em movimentos pelos direitos, aqueles que lutam em prol dos movimentos LGBTQ ou movimentos de mulheres, direitos das mulheres ativistas, estão lutando, por outro lado, pela expansão da democracia por grupos particulares que são, na verdade, o motor que renova e expande a democracia para todos. E sabem por experiência própria que supostamente soluções universalistas geralmente funcionam para transformar desigualdades já arraigadas, tornando-as ainda mais rígidas. Esse é um argumento a ser apresentado para aqueles que dizem que você não deveria falar que as vidas negras importam. Você precisa dizer que todas as vidas importam. E que todos e todas estão sendo sujeitos e sujeitas a todos aos mesmos tipos de processos exclusionários que são transformados nessa abordagem universalista. Nós buscamos pensar pelas lutas
em prol da justiça social por inspiração, e não simplesmente lutas em prol de uma simples inclusão, porque às vezes nos Estados Unidos parece-me que nós percebemos essas lutas em prol da diversidade, da inclusão. Não sei se há um conceito semelhante aqui no Brasil, mas nós buscamos pensar nessas lutas enfatizando a transformação, enfatizando a justiça, não só a transformação na democracia política, mas também uma democracia, uma revisão e uma reorganização de nossas sociedades. E cada vez mais as mulheres estão assumindo posições de liderança nessas lutas em prol da justiça social. Mencionei Vidas Negras, o movimento Vidas Negras Importa nos Estados Unidos. E eu estou pensando sobre o fato de que eu visitei o Brasil várias vezes, e principalmente na Bahia, como eu já mencionei, mas já passei por Brasília e passei pelo Maranhão, São Luís, Goiânia. Mas essa é a minha primeira vez aqui em São Paulo, E será a minha primeira vez no Rio de Janeiro daqui a alguns dias. Mas eu sempre me sinto muito estranha, porque eu sinto como eu estou sendo aquela que está sendo escolhida para representar o feminismo negro. E por que aqui no Brasil vocês precisam buscar essa referência nos Estados Unidos? Eu não compreendo. Eu sei que eu acho que eu aprendo mais com Lélia Gonzalez do que vocês aprenderiam comigo. Ela estava escrevendo sobre interseccionalidade antes do termo tornar-se vigente. E ela nos convocou para desenvolver novas identidades, políticas. Eu gosto do termo que ela utiliza, ameríndia, amer-african, amero-africana, amero-índia. São termos amplos que são inclusivos sem serem aqueles que assimilam. Eu só gostaria, eu queria ter dito isso. Eu sempre digo que eu me sinto estranha, porque me parece que nós, nos Estados Unidos, deveríamos estar aprendendo através de suas tradições vibrantes de feminismo negro aqui, principalmente em função da presença do candomblé e as formas através das que a liderança das mulheres no candomblé tem sido cultivada e encorajada. Há várias outras coisas sobre as quais eu poderia falar, mas vou voltar às minhas anotações aqui para que eu possa concluir. Eu, sim, desde que estamos falando sobre as mulheres, eu gostaria de apontar para o fato de que aquilo que aprendemos com pessoas como Lélia Gonzalez é importante, tão importante quanto deveria ser desmantelar estruturas políticas que promovem o racismo e desigualdades de raça e de gênero. Também é importante desmantelar as estruturas ideológicas, por exemplo, que legitimam a violência de gênero e o assédio sexual e a violência íntima, assim também como as relações quase públicas. Há muita discussão pelo mundo sobre a questão da violência de gênero. O movimento Me Too, eu também, que já esteve em voga durante bastante tempo. Nós precisamos falar sobre as formas através das quais as mulheres nos Estados Unidos, eu sei que aqui também no Brasil, têm engajado-se nesta luta contra a violência
por décadas e várias décadas. E também temos que falar sobre o fato de que essa violência de gênero faz parte de formas de trabalho, como o trabalho doméstico. E eu estou bastante impressionada pelo nível de organização das mulheres domésticas aqui no Brasil, que é muito mais bem organizada do que nos Estados Unidos. É interessante que algumas líderes do movimento de mulheres de vidas negras importam, saem deste movimento em prol dos direitos domésticas nos Estados Unidos. Maria Garza, por exemplo, é importante pensar que a violência, como está arraigada à instituição do casamento, e claro, isso nos leva a falar, isso seria uma outra palestra, mas eu gostaria que vocês refletissem sobre isso. E o que eu quero abordar aqui é que se nós negligenciamos essa luta ideológica, as tentativas de avanço, os supostos avanços podem servir para reforçar as estruturas que promovem a supremacia do homem e a supremacia branca. A supremacia masculina e a supremacia branca. Reconhecemos que o complexo industrial militar, vocês estão familiarizados com esse termo. Agora, as mulheres são responsáveis por 4 das 5 maiores instituições responsáveis por esse complexo industrial militar. Nós estamos agora controlando os mecanismos da guerra e também tem posições, ocupam cargos importantes na hierarquia da defesa do Estado. Isso eu gostaria de saber, é uma causa para celebração? Deveríamos celebrar isso? Porque essas mulheres que estão envolvidas nas lutas feministas falam sobre o teto de vidro, os limites. Conhecem esse conceito, o teto de vidro? Ou os limites? Simplesmente incorporar mulheres em posições de poder não garante que estaremos buscando igualdade. Parece que estamos sempre interessados em celebrar avanços individuais de pessoas negras, de mulheres, pessoas de cor, sem levar em consideração que a diversidade em si pode simplesmente significar que grupos previamente marginalizados agora são recrutados para garantir uma operação mais eficiente de sistemas de opressão, colocando as mulheres em controle de instituições responsáveis pela violência do Estado, não vão diminuir os incidentes de violência de gênero, nem dentro das forças militares e nem no mundo mais amplamente. As conceitualizações comuns sempre interrogam como podemos alcançar essa diversidade e essa inclusão sem buscarmos pensar sobre as inclusões e transformações que nos levariam a alcançar a justiça e nos levar a um caminho em prol, rumo à democracia que virá. Será que as pessoas negras deveriam ser incluídas em uma sociedade que permanece tão racista quanto era antes de serem convidados a juntar-se? Será que as mulheres deveriam ser convidadas para fazer parte de um mundo que permanece tão sexista e misógino quanto era antes? Será que as pessoas com deficiências deveriam ser abraçadas por uma sociedade que continua a perpetrar essas ideologias de pessoas sem deficiências físicas ou sem deficiências? Eu estou abrindo essas perguntas e eu gostaria de concluir levantando perguntas. Eu não tenho respostas, mas gostaria de apontar que a democracia diz respeito a muito mais do que simplesmente inclusão e assimilação. Também diz respeito aos termos dessa inclusão,
quem precisa ser incluído, incluída, de acordo com termos que nos forçará a replicar as estruturas que são responsáveis pela exclusão. Por que deveríamos apoiar essa diversidade de gênero e raça dentro de um arcabouço que continua um arcabouço marcado pelo heteropatriarcado em seu cerne? Essa é a sedução de nos fazer participar nesses aparatos que querem conduzir o processo de suprimir a mudança. Nós precisamos de transformação radical, socialista. Sem o racismo, sem o heteropatriarcado e sem os ataques ao meio ambiente, a liberdade, de fato, é uma luta constante. Muito obrigada. E agora, iniciaremos a sessão de perguntas, mediada por Adriana Ferreira Silva. Bombardeando e matando famílias negras, a senhora costuma geralmente ligar também esse momento ao terror, ao terrorismo. Para os Estados Unidos, existe uma noção muito particular de terror, né? E que a senhora falasse um pouco sobre isso, porque quando esse tipo de terrorismo interno é cometido, em geral ele não é classificado como terror. Que a senhora tentasse fazer, a senhora costuma fazer isso, fazer essa ligação com quem é definido como terrorista ou não. A Sata Shakur, por exemplo, foi definida como terrorista. Mas um supremacista branco que comete um atentado dentro dos Estados Unidos, em geral, não é designado com esse termo. Did you hear the big... I can rephrase it for you quickly. It's in your neighborhood. As bombas eram ocorrências diárias, cotidianas. Quando eu estava crescendo, a primeira vez que eu ouvi uma bomba, eu tinha 3 anos de idade. A Ku Klux Klan, especificamente membros da Ku Klux Klan, eles estavam bombardeando as casas das pessoas e igrejas
e sinagogas, de tal forma que finalmente, quando em 1953, em outubro de 1953, a Igreja Batista da Rua 16 foi bombardeada e crianças jovens morreram, crianças morreram, todo mundo sabia quem tinha cometido esse, quem tinha jogado essa bomba, explodido a igreja, porque de fato os membros da Ku Klux Klan, o nome dele era Dynamite Bomb, bomba dinamite era o nome dele, traduzindo, e o fato de que isso ocorria sem, com impunidade, era apoiado pelo Estado, apoiada pela cidade, isso era terror. Isso era terror. E esse terror racista é muito parte da história dos Estados Unidos. Está relacionado aos linchamentos, formas de terror extrajurídicas, mas que foi absorvido pelo aparato legal, e a pena de morte atualmente, que continua a ser utilizada. Os Estados Unidos é o único país, o assim chamado país, uma democracia industrializada no mundo, que continua a utilizar essa punição capital com pena de morte como forma de punição. Portanto, podemos perceber a história deste termo como se expressa através do sistema jurídico atualmente. É muito interessante que os linchamentos não começaram, não diminuíram, até que a pena de morte começou a ser implementada regularmente, principalmente contra pessoas negras. Eu, sim, sentia muita raiva, porque havia essa pressuposição de que o terror sempre vem de um outro lugar, que são os muçulmanos que são os terroristas. Ou, como você apontou, a Chata Shakur, ou Patrice Cullors, uma das fundadoras do movimento Vidas Negras Importam, ela escreveu um memoir muito interessante com o título Quando Você é Chamada de Terrorista, porque ela já recebeu, já foi chamada, rotulada como terrorista. Então, aqueles e aquelas de nós que representam um impulso em prol da liberdade, em prol da democracia, são considerados terroristas, e aqueles que querem manter o status quo do racismo e da violência do Estado são aqueles que são protegidos. É muito bizarro, você não acha? Você não acha? Você não acha? Essa biografia em que a gente aprende tantas coisas maravilhosas só existe porque a escritora Toni Morrison convenceu a senhora a escrevê-la quando a senhora tinha 28 anos. E por tudo que eu li, foi ali que a senhora se tornou amiga da Toni Morrison. Eu queria que a senhora contasse um pouco como foi que vocês se conheceram e quais as melhores memórias a senhora guarda da Toni Morrison. Morrison foi a pessoa que me convenceu a escrever essa autobiografia. Eu não a conhecia antes que ela me abordou. Ela não era Toni Morrison. Ela era uma mulher, uma editora que trabalhava at Random House, uma grande editora norte-americana, que ela me abordou e perguntou se eu estaria interessada em escrever uma autobiografia. Eu disse não. Quem é que escreve autobiografia quando eles ainda estão na faixa dos 20 anos de idade? Não fez sentido para mim. E aí eu disse, além disso,
Eu não considero, eu não me considero uma pessoa como um modelo. As pessoas que escrevem autobiografias, elas compartilham suas experiências de vida com o mundo, porque as pessoas deveriam encontrar significado ou deveriam poder encontrar formas de imitar essa pessoa. E eu disse a Tony, eu não quero, eu acho que não. Além disso, eu sabia qual era o tipo de autobiografia que as grandes editoras buscavam. Elas queriam saber. Vocês imaginam? Sobre suas experiências sexuais, vocês sabem do que elas buscam. Eu não quero, não vou fazer isso. E eu disse a Tony, a única forma que eu poderia talvez considerar escrever uma autobiografia seria escrever uma autobiografia política, não só uma autobiografia que me permitia refletir sobre a minha experiência individual, mas as experiências de movimentos, a experiência de comunidades que lutam. E finalmente eu concordei, mas o que foi interessante é que ela teve que lutar contra aqueles na hierarquia da companhia, da editora, porque elas não estavam interessadas. Eles não estavam interessadas numa autobiografia, eles queriam ter vantagem, tirar vantagem do fato de que as pessoas me conheciam para vender livros. Mas eu aprendi muito com Toni Morrison. Eu continuo ainda muito triste. Ela faleceu no princípio de julho. E eu ainda não consegui aceitar o fato de que ela não está mais entre nós. Quando eu fiz uma homenagem a ela em seu funeral, muitas pessoas no mundo, pelo mundo, poderiam dizer que a Toni Morrison não está morta, porque o seu trabalho ainda permanece entre nós, nos afetando, nos impulsionando. E isso certamente é verdade, mas eu disse lá que aquelas e aquelas que a conheciam pessoalmente não conseguem imaginar um mundo sem a sua gargalhada. E todo mundo que a conheceu pessoalmente sabe exatamente do que eu estou falando. Mas caso as pessoas não estivessem cientes do fato de que ela foi responsável pela emergência da literatura de mulheres negras, quando ela era editora, antes de tornar-se conhecida como romancista, ela fundou, ela encontrou escritoras negras. E ela disse, eu não sou as pessoas que estão na rua, nas ruas marchando, eu não estou fazendo esse trabalho de marchar pelas ruas, mas o que eu posso fazer é garantir que haja um registro histórico. Então ela publicou a autobiografia de Muhammad Ali, a autobiografia de Huey Newton and Jackson. Ela decidiu estrategicamente sobre como é que ela ia deixar a sua marca, e mais tarde ela tornou-se uma das romancistas mais conhecidas do mundo. Ela era absolutamente incrível. Eu poderia falar sobre ela o resto da noite. Miss Angela, nós temos muitas, muitas perguntas que chegaram aqui agora. Eu vou tentar separar em blocos, então nós vamos passar para o bloco do feminismo. Na sua autobiografia, a senhora relata diversos episódios de sexismo dentro do movimento pela libertação do povo negro. Num dos trechos, a senhora diz, existia uma lastimável síndrome entre alguns ativistas negros do sexo masculino, confundir sua atividade política com a afirmação de sua masculinidade. Queria saber como foi que a senhora atuou para combater esse tipo de comportamento dentro do movimento pela libertação do povo negro,
E como foi que a senhora passou a se relacionar com o movimento feminista? Acho que é um pouco errôneo pressupor que havia um movimento feminista, que seria um movimento feminista branco, e havia aquelas de nós que estavam desenvolvendo o trabalho feminista em outras arenas, em outros espaços. Levou-me bastante tempo para abraçar essa identidade feminista, e isso em função do fato de que eu conceitualizei o feminismo, conceitualizava o feminismo como o feminismo branco burguês, que pressupõe-se que era possível abordar as questões de desigualdade de gênero sem pensar também juntamente com as desigualdades de... sem pensar no racismo, sem pensar no capitalismo, na exploração econômica, mas como consequência do fato de que nós nos tornamos cientes dessa história longa da tradição do feminismo negro, eu escrevi um livro sobre as mulheres negras no blues, chamado O Legado do Blues e o Feminismo Negro, porque tornou-se claro para mim que as mulheres, através da música que produziam no blues, elas estavam desenvolvendo um trabalho feminista. Interessantemente, no final dos anos 60 e início dos 70, com a emergência, o surgimento de um movimento contra o estupro e a violência sexual, e a emergência de um movimento contra a violência doméstica, as pessoas estavam afirmando que essa é a primeira vez que as mulheres publicamente engajam em conversas sobre violência. E quando eu fiz essa pesquisa sobre as mulheres no blues, eu percebi que nos anos 20 as mulheres estavam cantando sobre a violência no âmbito íntimo e compartilhando e criando comunidade. Então eu acho que ao longo das décadas a noção do feminismo tem sido transformada. Provavelmente, qual é o termo que vocês associam atualmente com o feminismo? Deixe-me perguntar a vocês, qual é o termo que vocês associam atualmente ao feminismo? Emancipação contra outra pessoa, por favor? Igualdade? Empowerment? Isso é ótimo. E vocês estão familiarizados com o termo, talvez eu não devesse perguntar, mas interseccionalidade, estão familiarizados com esse termo? Esse é um termo feminista? Sim? É? Esse é o tipo de feminismo que vocês abraçam? Então? A igualdade para quem? Igualdade para quem? Bom, eu acho que ao longo do tempo, aqueles e aquelas de nós que estavam relutantes, aquelas de nós que estavam relutantes em se identificar com o feminismo, nós começamos a perceber que o feminismo em si é transformador e, num determinado ponto, a pressuposição pode ter sido que as lutas feministas excluíam as lutas em prol da justiça racial ou da igualdade econômica, mas eu acho que o feminismo nos permite
pensar de forma mais ampla. Eu não estou falando do feminismo específico de ninguém, eu estou falando do tipo de feminismo que busca pensar sobre essas formas múltiplas de opressão, o tipo de feminismo que seja inflexionado ao marxismo, histórias anti-imperialistas, os feminismos anticapitalistas, certamente anticapitalista, o feminismo anticapitalista, e o feminismo que reconhece que o capitalismo sempre esteve conectado com o racismo. Não é possível falar sobre o capitalismo sem evocar o capitalismo racial. O capitalismo sempre foi racial. A escravidão foi a forma primitiva de acumulação do capitalismo que está socializado com a Revolução Industrial. E isso seria o assunto para uma outra palestra inteira, mas vocês percebem o que eu estou dizendo, certo? Tem que haver um feminismo que seja amplo, é um feminismo que reconheça que é nossa responsabilidade expressar a solidariedade com as mulheres, em relação às mulheres curdas em Rotawa, e eu gostaria de falar sobre a minha apresentação agora que eu estou começando a pensar em voz alta sobre aquilo que eu deveria ter dito, mas a experiência de democracia que está ocorrendo no norte da Síria, que o governo turco quer destruir. O nome dele lá, que mora lá na Pensilvânia, Avenida Pensilvânia, número 16, ele retirou suas tropas. Retirou as tropas e muitas pessoas não estão cientes do fato de que as tropas curdas estavam lutando contra o ISIS, contra o ISIS, e que consiste de grandes números de mulheres guerreiras. Não só mulheres que desenham campanhas em prol da igualdade para as mulheres. Então, se vocês observam essa comunidade, vocês vão observar que há campanhas contra a violência de gênero, a violência no âmbito da intimidade, mulheres que são lutadoras e guerreiras, que fazem parte das forças militares, mas ao mesmo tempo as mulheres, os homens têm sido forçados a mudar as suas noções no que diz respeito ao que significa estar numa relação íntima com uma mulher. E pensando de maneira bem ampla, então, é esse tipo de feminismo ao que me refiro. O feminismo das mulheres curdas é esse tipo de feminismo ao qual me refiro. Duas perguntas que vieram da plateia com o mesmo tema. O encarceramento feminino aumentou 700% nos governos Lula e Dilma entre 2006 e 2016. Deve-se considerar esse governo parte do Estado penal e racista? Mesmo um governo dito de esquerda deu continuidade ao encarceramento negro e o genocídio negro? Government, Workers' Party. You know, that was a... Essa é uma pergunta importante e eu gostaria de propor uma resposta feminista, no sentido de que eu não vou escolher um ou outro. Eu vou afirmar que nós precisamos pensar nessas noções e mantê-las e reconhecer que o Partido dos Trabalhadores representou a esperança e que gerou novas possibilidades e, ao mesmo tempo, houve aspectos problemáticos, incluindo a continuidade, a expansão da população carcerária,
Ao mesmo tempo, a população carcerária estava ocorrendo aqui no Brasil, estava ocorrendo na África do Sul, e fomos confrontados exatamente com o mesmo dilema. O que fazemos quando você finalmente tem no poder um governo na África do Sul que buscou como resultado, que é um resultado do fim do apartheid e que representa-se como não racista-se, como não sexista e não homofóbico, e que coloca na Constituição essas questões, e ao mesmo tempo há uma expansão da população carcerária em números assustadores como consequência do capitalismo global e de ideologias neoliberais. Eu me recuso a escolher entre uma e outra alternativa. Se nós nos percebemos como pessoas que estão movendo em relação ao progressista, nós precisamos de saber lidar com as contradições. Audre Lorde sempre insistiu no imperativo feminista de aprender como lidar dentro do âmbito das contradições, ao invés de estarmos sempre levados a essa posição de ter que escolher entre um e outro. Se perguntarmos para mim sobre Obama, lembra que nós uma vez dissemos que Obama existia? Lembram quando Obama, que era o homem que ocupava o endereço Avenida Pensilvânia número 16, havia muitas coisas com as quais eu discordava completamente, mas eu também achava que era importante que finalmente uma pessoa negra, um homem negro, pôde ser eleito presidente dos Estados Unidos. Mas eu era bastante crítica de várias das políticas e de muitas de suas práticas, e eu continuo sendo, mas eu também celebro. Eu acho que é importante para nós aprender, que aprendamos a lidar, navegar essas contradições, e que nós não nos sintamos tão completamente pressionados por essas contradições, e que nós não possamos então nos sentir imobilizados de tal forma que nós não consigamos mover em direção à liberdade. O que a privatização das prisões significa para o fortalecimento do Estado penal? Bom, a privatização não é somente a propriedade privada das prisões. O começo desse processo de privatização, que começou nos Estados Unidos, claro, a primeira prisão privada de propriedade privada, a Corrections Corporation dos Estados da América, Corporação Corretiva das Américas, foi um indicativo de toda uma série de peças que levavam à privatização, não só a privatização da punição, mas a privatização da educação, a privatização do sistema de saúde. De fato, a primeira prisão privada corporação foi modelada a partir dos primeiros hospitais a serem privatizados, corporações privadas, que se chamava Corporação do Hospital. E havia diretores
E gente, pessoas que eram membros do corpo diretivo, estavam em ambas corporações. Então eu acho que nós podemos considerar essa privatização das prisões, não deve ser considerada em isolamento, fora do impacto mais amplo do capitalismo global, e em separação sobre o fato de que a riqueza está cada vez mais concentrada em um número menor de grupos no Brasil. Como é que nós podemos ter 8 homens que controlam e que são de propriedade de mais de metade da população do globo? Não é obsceno? Vocês conseguem imaginar isso? E quando nós consideramos especificamente as prisões privadas, a privatização das prisões, é importante reconhecer que o motivo pelo qual a população carcerária tem se expandido tanto desde os anos 80, nas últimas décadas, é precisamente por causa desse rompimento, dessa ruptura de instituições que haviam sido colocadas, pensadas para abordar as necessidades do povo. A destruição do estado de bem-estar e a mudança do capital de áreas que haviam sido desenhadas, pensadas para pensar nas necessidades do povo, escolas, hospitais, espaços para cuidado com a saúde, recreação, todas as coisas que os seres humanos necessitam, de tal maneira que possam viver vidas decentes. Quando o capital começou a mudar em direção de tal maneira que possa garantir o lucro, e isso significa também que a desindustrialização ocorreu aqui no Brasil, já ocorreu nos Estados Unidos, quando as corporações começam a ir para outras partes do mundo, quando as forças de trabalhadores, onde há mão de obra mais barata. E o que acontece com as pessoas que perdem seus empregos, principalmente no contexto de não terem nenhum tipo de serviços que pudesse cuidar dessas pessoas? Este é o motivo pelo qual nós vimos nos anos 80 e nos anos 90 esse movimento vasto de construção de prisões. Se as pessoas perdem o seu emprego, se elas não sabem como vão sobreviver, se elas não têm moradia, porque a moradia torna-se cada vez mais cara, o que você deve fazer? Coloque-os na cadeia. Coloquem-os na prisão. Isso resolve o problema. Não só resolve, entre aspas, o problema, mas também cria novas possibilidades para gerar o lucro. Então, nós temos essas pessoas que estão aprisionadas, encarceradas, que precisam de determinados recursos para sobreviver. Essas companhias estabelecem contratos com as prisões. A indústria da telecomunicação está completamente ligada aos cárceres, porque há ligações que são feitas. Se vocês soubessem como é caro fazer ligações telefônicas dentro da prisão, vocês compreenderiam como é que eles estão sendo, como estão lucrando. Não é somente, então, a privatização das prisões. Eu quero falar sobre o impacto do capitalismo global em todo o processo de punição e a criação de cada vez mais formas mais criativas de gerar lucro. E isso é uma vergonha. É isso que pessoas como que mora na Avenida Pensilvânia número 16, é a única coisa sobre a qual eles pensam, sobre quanto custa, quanto dinheiro vou conseguir produzir, ganhar. Isso é uma forma simples de pensar, mas o capitalismo está destruindo o nosso mundo e nós temos que fazer algo a esse respeito.
E primeiro nós precisamos desenvolver os tipos de discursos populares e conversas que coloquem as pessoas numa posição de poder compreender e falar sobre esses processos, porque isso afeta nossas vidas, afeta nossos futuros. É por isso que Thunberg decidiu fazer um protesto, porque ela não conseguia mais lidar com o fato de que essas corporações, o que elas estão fazendo, elas estão destruindo o futuro, estão destruindo o futuro para os jovens. E eu acho que frequentemente as pessoas pensam sobre o autismo como um defeito, mas eu acho que às vezes é um talento. Eu estou falando de Greta Thunberg, que ela, dentro do Spectrum Autista, ela teve grandes dificuldades de se esquecer sobre todas as coisas que ela aprendeu sobre como o planeta estava no processo de ser destruído. É, sim, isso tudo está interconectado, e eu acho que essa é por isso. Quando nós falamos sobre essas questões, às vezes nós falamos sobre, de formas bastante amplas e globais, falamos sobre o capitalismo global. É necessário pensar nisso como um pano de fundo para perceber as reverberações e as repercussões, e ao mesmo tempo perceber, ter a capacidade de apontar para essas questões específicas sobre o que farei para garantir que as cadeias e as prisões continuem a serem construídas. Em Nova York, nós temos lutado durante muito tempo para fechar, não sei se vocês conhecem Nova York, vocês conhecem a ilha Rockers, uma ilha, Rockers, vocês já ouviram falar, conhecem? Sim, a referência dessa pessoa que se suicidou após ter sido libertado dessa prisão. É uma das prisões as mais maiores uma das maiores instituições psiquiátricas nos Estados Unidos são, na verdade, as prisões. Uma delas é a Ilha Rockers, a outra é a prisão em Los Angeles, a outra é Cook County Jail, que fica em Chicago. Nova York, Chicago, Los Angeles. E finalmente eles concordaram em fechar Rockers Island, que tem uma história longa, terrível, mas eles querem construir três novas prisões. Então há aqueles que estão argumentando, vamos fechá-la e não vamos construir novas prisões. Isso é o cerne do movimento abolicionista, e eu espero que aqui no Brasil hajam campanhas semelhantes, porque vocês têm números cada vez maiores de prisões sendo construídas aqui também. E umas populações carcerárias maiores, número 3, em relação à China e aos Estados Unidos. É os Estados Unidos, a China e o Brasil. Eu li que é a quarta, a Rússia, Estados Unidos, Brasil. O Brasil tem uma população encarcerada muito grande. E como estava sendo dito aqui, estão importando esse modelo norte-americano de encarceração, encarceramento em massa. Essa é a questão. Se você não pode abordar, lidar com as necessidades das pessoas, você fica livre das pessoas que têm essas necessidades. Se você não pode lidar com as questões econômicas, as questões médicas, livre-se dessas pessoas, coloca na cadeia, e não há mais necessidade de abordar essas questões sociais que os governos deveriam estar abordando. Desculpe, eu poderia ir me prolongando com essa conversa. Tem uma pergunta do senador Eduardo Suplicy.
Ele que gostaria de saber como a senhora avalia a proposta de ter uma renda básica universal. Em todos os países. E aí ele usa como exemplo o fato de que o Prêmio Nobel de Economia, o professor Abit, perdão, Suplicy, eu não consegui entender o nome. Obrigada. Da Índia e do Instituto MIT, ele é super entusiasta desse modelo de renda básica. Isso, então, seria uma boa notícia? Obrigada. Muito obrigada, senador. Nós não deveríamos nem ter que responder essa pergunta, porque isso deveria ser tomado como algo dado, que todo mundo, por virtude do fato de estarem habitando o planeta Terra, deveriam ter formas para sobreviver. Eu não sei e não acho que deveria ser uma pergunta, eu acho que se torna a pergunta dentro do sistema capitalista. Torna-se uma pergunta somente dentro do contexto do sistema capitalista. E é por isso que eu também acho que é importante reter memórias do socialismo, que não se encontra mais entre nós, que não está mais vigente, mas temos que ser ao mesmo tempo críticos e abraçar isso que é e nos ajudará a nos movimentar em outra direção. Eu senti essa atração pelo comunismo exatamente pelo fato de que eu acredito que todo ser humano que habita o planeta Terra deveria ter a capacidade, a possibilidade de viver. E os países socialistas, apesar dos problemas que podem ter ocorrido, conseguiram propor exemplos sobre como as pessoas podem viver, e como elas podem estudar, e como elas podem... por muitos anos, houve o sistema do bem-estar social, da assistência social nos Estados Unidos, e ela tinha uma criança e ela queria estudar. Mas não havia esperança para ela, não havia forma para ela, porque ela tinha que trabalhar para apoiar a criança. Ela decidiu ir morar na União Soviética. As pessoas achavam que ela estava completamente louca, mas ela chegou lá. O custo de moradia era 5% de sua renda. Ela tinha cuidado da criança e acesso à educação gratuita. Ela obteve o seu mestrado, o seu doutorado, e ela se tornou uma pessoa, uma pesquisadora com bastante visibilidade, enquanto não havia nenhum tipo de esperança para uma trajetória semelhante nos Estados Unidos. Então, eu penso que nós precisamos do tipo de ordem social que nos permitirá alcançar, que as pessoas alcancem seus sonhos, que possam maximizar a sua capacidade de trabalhar em prol de todos nós, de tal maneira que eles possam contribuir com a comunidade mais ampla. E ter uma renda básica mensal, padrão, é só o começo. Deveria ter uma renda básica anual garantida para todos e todas. E todas as pessoas que concordam com isso, por favor, levante sua mão. Quando é que haverá alguma consideração? Infelizmente, eu não estou conseguindo ouvir muito bem, gente, o que ele está dizendo, mas ele está falando com ela para inglês, esclarecendo a questão aí dessa, como essa lei está sendo discutida. E quando é...
A pergunta é, a quantas anda a implementação dessa lei? Eu acho que nós deveríamos lutar para que houvesse a implementação dessa lei. Então, nós não chegamos nem ao passo número um para a implementação dessa lei? Infelizmente, eu não tenho acesso ao que ele está dizendo, porque está muito eco para mim aqui em cima. Eu acredito que é muito triste que nós chegamos a esse ponto que, se não fosse pelo fato de que as formas através das quais o capitalismo não somente mudam as regras externas, mas influenciaram as nossas formas de pensar. Que deveria ser óbvio para todo mundo no mundo que é isso que nós precisamos. E se você aqui no Brasil conseguisse implementar isso, isso talvez seria uma das formas mais efetivas, eficazes, de desafiar a pessoa. Não sei onde é que ele mora, mas vocês sabem de quem eu estou a quem estou me referindo aqui no Brasil. Ms. Angela, acredito que pelo fato da senhora ser vegana, tem um bloco. Muitas perguntas ligadas à necessidade de libertação animal. Como o feminismo pode, de alguma maneira, atuar pelo fim da exploração dos animais e a ligação entre a libertação dos animais e a democracia? Quando nós pensamos sobre a liberdade, eu acho que, eu sei que o título da minha palestra foi a liberdade é uma luta constante. Eu tenho pensado sobre a liberdade, refletido sobre a liberdade durante muitos anos, por muito, muito tempo. E quanto mais eu reflito sobre o significado da liberdade, que era o título de uma coleção de ensaios que eu escrevi, mais eu reconheço que nós não temos a mínima ideia do que significa, o que significaria ser livre em daqui a 100 anos ou daqui a 500 anos. E eu frequentemente penso sobre as pessoas que foram escravizadas durante há 400, 500 anos atrás, e o impulso em direção à liberdade, como essas pessoas imaginavam uma vida que era muito diferente das circunstâncias nas quais eles eram forçados a viver. Mas também torna-se claro que essas pessoas não poderiam ter imaginado as formas através das quais nós começamos agora, passamos a conceitualizar a liberdade. Eu sempre gosto de pensar sobre o exemplo daquilo que nós conseguimos alcançar nessa última década em torno da questão
de pessoas transgênero e como os binários de gênero que eram consideradas as fundações absolutas de nossas noções de normalidade foram completamente desafiadas e recusadas. Há 20 anos atrás, eu não acredito que as pessoas poderiam imaginar a importância dessas campanhas em prol, em apoio às pessoas trans, aos direitos trans, nas prisões e em outros lugares. E eu digo isso para apontar para o fato de que eu estou convencida de que não sei se eu viverei o suficiente para ver isso, mas eu estou convencida de que chegará um momento no futuro no qual nós poderemos compreender os danos que o nosso modo capitalista industrializado de produção de alimentos, não só em termos de crueldade e violência que inflige contra os animais, mas também o dano que está causando à Terra, ao planeta Terra. Eu compreendo que o Brasil é um dos maiores produtores de soja do mundo. E, claro, vocês sabem que eles alimentam esses animais com soja e outras coisas que os animais não deveriam estar consumindo. Eles alimentam os animais com milho. É uma questão que diz respeito ao lucro e o motivo pelo qual as pessoas aprenderam a comer hambúrgueres produzidos por essas indústrias, por esses lugares que vendem comida rápida, fast food, não diz respeito às necessidades das pessoas. Ao invés disso, diz respeito ao lucro. Há pessoas ganhando muito dinheiro com o fato de que os animais estão sendo tratados de maneira cruel, como estão sendo tratados, que a terra está sendo destruída, através da utilização de pesticidas para essas plantações gigantescas. Quando nós pensamos sobre esse processo, nos deixa ligeiramente tontas. Mas eu penso que nós deveríamos desenvolver formas de termos uma consciência sobre aquilo que fazemos no mundo, como vivemos no mundo, como comemos. E eu parei de comer carne há muitos anos atrás, há muito tempo atrás, muito antes de eu ter essa consciência da questão política, da questão ética. Eu parei de comer carne quando eu estava encarcerada, porque havia alguns tipos de carne que tinham larvas e era uma carne nojenta. E ao longo dos anos eu me tornei ciente dessa política do comer. Não de uma forma que me leva a dizer a você, impor a você o que, que você deveria ou não deveria comer. Mas eu estou simplesmente tentando pedir a você para estar ciente, para estar consciente e refletir sobre o que você come, aquilo que você põe dentro do seu organismo, e que também seria a responsabilidade de causar doenças e outros tipos, vários tipos de questões, de problemas de saúde. Mas não faz sentido para ter essa consciência enquanto indivíduo, se não está ligado, essa consciência não está ligada a uma comunidade mais ampla. E eu acho que ao longo do próximo período, como eu disse, eu não tenho certeza quando, em função do como Monsanto está colonizando todo o planeta Terra, as companhias que são responsáveis pelos piores tipos de pesticidas, pela produção dos piores tipos de pesticida, envenenando o mundo, envenenando a água, e
isso nos conecta, eu acho, é uma consciência de pessoas, das pessoas indígenas, que em seu papel histórico de serem os baluartes desse tipo de mundo no qual habitamos. Então, quando eu penso sobre a interseccionalidade, eu penso sobre a importância das interseções de várias lutas, pensando sobre conexões e interrelacionalidades. E nós não podemos buscar conseguir alcançar tudo isso simultaneamente, mas nós podemos desenvolver práticas de conhecimento, práticas de consciência que nos permitam nos movimentarmos em direção ao reconhecimento sobre como tudo está profundamente interconectado. E você sabe de uma coisa? Se nós não conseguirmos salvar o planeta, se nós não conseguirmos salvar a Terra, tá bom, nós temos essas divisões. Às vezes os aparelhos pifam, mas se nós não conseguimos salvar o planeta, nada do que fazemos terá valor. Tudo o que fazemos, nós deveríamos estar conscientes em relação ao planeta, deveríamos estar pensando sobre a Terra, deveríamos estar pensando sobre o oceano, deveríamos estar pensando sobre o ar. Miss Davis, outra questão recorrente aqui em diversas perguntas é ligada ao socialismo. Há tanto questões como questionando se o capitalismo estaria por um fio, quanto questões sobre se o socialismo poderia ser uma realidade possível. E aí eu queria aproveitar e incluir nesse bloco socialismo, tem uma questão aqui do embaixador de Cuba que está aqui conosco. Ele diz que em nome da democracia e dos direitos humanos, Cuba vem sofrendo embargo e punida pelos Estados Unidos há mais de 60 anos e a situação tem ficado cada vez mais difícil. Ele queria que a senhora comentasse sobre isso. Eu... Nós fomos inspirados, tão inspirados em pensar sobre os sistemas, as irmãs e irmãs do sistema cubano, em função do que você está apontando sobre todos os embargos e os ataques. O povo cubano nos ensinou o que significa defender a sua forma de vida, educação gratuita, acesso à moradia, essas coisas sobre as quais falamos quando tivemos a conversa sobre uma renda básica padrão universal para todos e todas. Eu tenho que acreditar que há algum tipo de socialismo no horizonte. Eu nunca direi sim ao capitalismo, nunca. E eu acho que é ainda mais importante do que nunca, desenvolver uma consciência anticapitalista e um movimento anticapitalista, porque o capitalismo pensa que triunfou. E pensa que, não estou tentando aqui atribuir qualidades humanas ao capitalismo, porque o capitalismo não pensa, mas
o fato de que o capitalismo tem sido representado como triunfante após o desmantelamento da comunidade socialista, das nações socialistas, isso significa que é ainda mais importante do que nunca, porque nós não queremos que isso seja um predicamento humano permanente. O capitalismo se afirma enquanto uma força permanente, uma estrutura permanente, e nós temos que apontar para o fato de que o capitalismo não responde, não corresponde às necessidades dos seres humanos ou outros seres vivos que habitam a Terra. O capitalismo está posicionado a nos levar à morte dos trabalhadores, à morte dos animais, à morte do planeta. E não se importa, desde que essa trajetória seja uma trajetória lucrativa. Então nós temos realmente que achar uma forma melhor, buscar uma forma melhor, achar algo melhor que permita àqueles que vêm após a nós que possam nos agradecer pelo trabalho que desenvolvemos em prol de um melhor futuro para essas pessoas. Ms. Davis, outra questão recorrente é sobre violência contra a mulher. E eu vou aproveitar e listar aqui alguns dados do Brasil, falando especificamente sobre estupro. No Brasil hoje, se registra mais de 180 estupros por dia, num recorde desse tipo de violência em 2018, com 66.041 registros, um aumento de 5% em relação a 2017. Por outro lado, nunca se falou tanto em feminismo como na última década, nunca as mulheres estiveram tão engajadas. Como a senhora mesma mencionou, mulheres negras ocuparam as ruas, centenas de milhares de mulheres negras brasileiras foram às ruas em manifestações. As manifestações que a gente aqui no Brasil ficaram conhecidas como Ele Não, contra a eleição do presidente Jair Bolsonaro, foram organizadas por mulheres. Essa epidemia de estupro seria um reflexo da política conservadora? Seria uma reação ao engajamento das mulheres em movimentos como Me Too, por exemplo? A violência contra a mulher é uma forma pandêmica, a maior, a mais expansiva presente no mundo. Nos anos que eu tenho visitado o Brasil, eu tenho sido informada sobre tanto o terror e como as mulheres estão se posicionando em contraponto, e homens também se posicionando em contraponto e desafiando essa violência. Eu acho que está tudo interconectado. Frequentemente nós pensamos sobre a violência contra a mulher como algo que se desdobra entre relações íntimas de indivíduos estranhos, mas é estrutural, é parte de estruturas sociais, políticas e econômicas. Eu não sei o suficiente sobre as circunstâncias políticas para fornecer uma análise sobre essa pergunta, como foi formulada, nessa conexão entre a emergência dos movimentos de mulheres e o aumento dos estupros e a relação com as questões políticas, o ambiente político. Mas quando nós temos grandes números de mulheres nas ruas gritando "Ele não", "Ele não", eu acho que ele vai querer ter essa reação. Ele vai querer fazer algo em relação a isso, a esses protestos.
Eu acho que a melhor maneira de pensar, começar a desafiar essa violência, começar a construir movimentos para que eles se fortaleçam e reconhecer que isso não diz respeito aos ataques às mulheres de forma individual. Eu gosto da grande questão de se pensar que se você ofende a uma, você ofende a todas. Se nós não precisamos pensar só em ofender, em ferir somente as mulheres, precisamos pensar nisso em termos das ofensas, que isso é uma ofensa também aos homens, porque quando nós pensamos sobre a violência sexual, as mulheres trans também sofrem ainda mais, de maneira mais consistente, esses tipos de violência, seja individual ou seja violência do Estado. E eu estava argumentando anteriormente que quando você luta contra o racismo, isso beneficia não somente aqueles que são os alvos diretos do racismo, beneficia a sociedade como um todo. E quando você se ergue para defender as mulheres trans, e principalmente mulheres trans negras, que estão sofrendo esse tipo de violência, nos ajuda a começar a pensar o processo de expurgar a violência de gênero de nossa sociedade. Quantas perguntas mais nós temos? Many more. Two more questions? Eu já vi 50 perguntas na sua mão, 50 perguntas na sua mão. Eu acho que todos nós já estamos começando a ficar cansados. Então, duas mais perguntas. When you were 28... E agora, a senhora acha que merece? Eu não sei. Não sei, talvez. Vamos ver. Eu não tenho planos imediatos, mas eu estou considerando um projeto que envolva a vida de outras pessoas, porque eu acho que, porque eu gosto, eu não sempre gosto de ser o centro das atenções. Eu gosto de fazer o trabalho de pano de fundo que ajuda outras pessoas a prosseguirem. Essa é o que eu, minha coisa favorita. Então, meu próximo projeto é diz respeito a isso. Falar. A última pergunta, acho que é um desejo que também passou assim por várias outras questões que estão aqui comigo. Eu vou entregar todas reunidas para ela depois. A nós, pretos brasileiros, nos é imposto que sejamos mansos e obedientes, visto que a falácia do país não racista é perpetuada por gerações. Existe a possibilidade de não ser preto raivosa? Como não ser preta raivosa? Qual o caminho? O que tem de errado com a raiva? O que há de errado com a raiva? Eu tenho problemas com a raiva somente quando ela é direcionada de maneira errônea. Mas a raiva, quando ela é direcionada e ela nos ajuda, nos impulsiona à luta, isso é uma raiva correta. É o tipo de raiva certa. E eu sei que as mulheres negras têm essa reputação de serem raivosas. E eu acho que isso é bom. Porque alguém tem que expressar essa raiva sobre como o mundo está organizado. Então leiam o livro, leiam o artigo de Audre Lorde sobre a utilização da raiva. Obrigado, Audre Lorde. Acho que a quantidade de perguntas que a gente recebeu
reflete o desejo que a gente tinha que a senhora viesse para cá. Então, por favor, volte. Volte mais vezes. Muito, muito obrigada a todas e todos vocês. Eu gostei imensamente de passar. Eu não dormi nada ontem à noite. Eu cheguei hoje de manhã diretamente de Nova York, mas tem sido muito inspirador e energizador estar aqui na presença de todos vocês. Muito obrigada. Agradecemos a Angela Davis pela conferência A Liberdade é uma Luta Constante e a mediadora Adriana Ferreira Silva. Chamamos agora ao palco o representante da Boitempo, Kim Dória, para algumas informações importantes. Tenham todos uma ótima noite.